voltamos a apresentar Prime Time. Agora na Showtime, Rodney Brocanelli. Rádio Amantes no ar. Bom dia, meu amigo. Bom dia, eu sou o Rodney Brocanelli. Tudo bem com você, compadre? Tudo bem, vocês aí? Também. Seu convidado, o Edu, já está no ar, é do Rio Grande do Sul, né? Exatamente. É. O Edu César, que é o editor do site Papo de Bola, um dos sites mais acessados a isso, que fala sobre mídia esportiva e esporte de uma forma geral. E eu trouxe o Edu César aqui para a gente bater um papo sobre rádio esportivo, né? Legal. Eu acho que ele vai concordar comigo que esses primeiros meses aí de dezembro tiveram muita agitação no que diz respeito a mudanças aí de profissionais, mudanças de equipes. Eu acho que é uma movimentação que eu particularmente nunca tinha visto antes. Bom dia, Edu. Bom dia, Rodney. Bom dia a todas e todos na audiência da Web Rádio Showtime. É uma alegria participar de mais este Rádio Amantes no Ar. Pois aí, você concorda? Você acha que esse período aí de janeiro, fevereiro, foi um dos mais agitados aí da história do rádio esportivo? Eu não diria que foi para tanto, né? Até porque eu tenho muito viva na minha lembrança até hoje aquele sacode inesquecível de 2005 que tinha sido causado com aquela equipe que a Rádio Record tinha criado e que aí afetou diretamente muitas emissoras com consequências até hoje, tipo, por exemplo, o Ulisses Costa na Rádio Bandeirantes, que foi uma consequência daquele sacode, porque ele tinha ido pro lugar do Dirceu Maravilha, que tinha passado para titular da Rádio Record e que depois que a deixou, hoje está de novo no Grupo Bandeirantes, mas pela Band News FM. Então, só citando um exemplo daquele sacode de 2005. Mas é um período de bastante movimentação e com muitas mudanças interessantes que dão uma cara nova mesmo, um ar diferente para várias emissoras, não vou dizer todas, mas muitas delas é realmente com mudanças. A Globo, que só nesta semana, mas meio que já estava na cara por mensagens trocadas nas redes sociais, confirmou o Marcelo Duó, E105 FM, para ser narrador no lugar do Silva Júnior, que agora está exclusivo da televisão no Fox Sports. Tem a vaga do Marcelo Duó, que foi reposta na 105 com o Decimar Leite, que ontem estreou na vitória da Ponte Preta sobre o Palmeiras. O Decimar, que estava sem fazer rádio desde que tinha deixado a Central de Campinas em 2012 para fazer o Fox Sports, e hoje ele está no Sports Plus, curiosamente colega do Marcelo Duó, os dois atuam no mesmo canal que é exclusivo da Sky. Tem a Bandeirantes, que ficou sem a Alessandra Alves, porque agora ela está mais dedicada à empresa corporativa dela, e aí chegou a Vanessa Ruiz, ex-Globo CBN Rádio Estadão, para fazer a ancoragem de programas e a reportagem. Tem a equipe líder, que saiu das emissoras do Paulo Abreu e agora está na Rádio Capital, e consequentemente está com uma condição melhor de transmitir pela tradição da capital, pela potência do som. O som dos 1040 é muito forte. Chega longe, né? Isso por causa da saída da rádio ESPN, com quem não teve acordo, e por enquanto a rádio ESPN está transmitindo apenas pela internet. Teve a chegada do Fausto César, agora chamado Fausto Favara, na Jovem Pan, que é o filho do Nilson César, que eu fico pensando que o Fausto narrando é como seria o Nilson César narrando por volta dos 20, 20 e poucos anos, porque é um jeito de narrar bem parecido, não é imitação, não é nada disso. O Fausto tem o estilo dele, tem a forma de narrar dele, que a voz realmente lembra muito, são vozes
muito parecidas mesmo. Está no DNA, né, Edu? Oi? Está no DNA, né? Ah, sem dúvida. E o Fausto que chegou para ocupar a vaga deixada pelo Rogério Assis. Rogério Assis que ontem exatamente, foi anunciado pela Rádio Bandeirantes de Campinas. Então o Rogério Canhão do Cano Comprido, como o Milton Neves sempre chamou, agora se integra ao Grupo Bandeirantes, não em São Paulo capital, mas em Campinas, na equipe do Carlos Batista, onde ele vai se integrar ao time de narradores que tem justamente o Batista e também o Leandro Boles, que não é tão frequente nas escalas lá da Band Campinas, porque é titular da 105 FM e ainda transmite na Onda Livre AM de Piracicaba. Então vão ser os três a dividir lá os jogos da Ponte Preta e do Guarani. E a Jovem Pan, só para completar, que teve também uma baixa significativa agora há poucos dias, foi a saída do repórter Fábio Seródio, tradicionalíssimo, de 25 anos na emissora, muitos deles cobrindo o Corinthians, até saiu uma notícia de que ele poderia ir para a comunicação do Corinthians, dependendo do resultado da eleição presidencial agora, se não me engano, é de amanhã, que é a eleição do Corinthians, mas aí o Seródio desmentiu, disse que não é bem assim e tal, e que ele não tem proposta por enquanto, que não tinha chegado nada ainda. É, aliás, Edu, sobre essa questão do Seródio, né, teve portal aí que cobre imprensa, né, que teve que dar errata da errata, né? Olha o veneno, olha o veneno. É, não, isso não é o balanço geral, mas temos neste momento a hora do venenoso. Tu não és o Fabiola Reipet, mas tu foste agora direto, sem precisar ser direto. Pois é. Mas Edu, agora você, voltando só à questão inicial, realmente a gente teve uma agitação, várias mudanças, isso que você não falou da ida do Vampeta para a Rádio Jovem Pan. Ah, eu esqueci, falei tudo de cabeça, né, Rodney? Pois é. Alguma coisa ia acabar escapando da minha cabeça. Aliás, eu não achei, tem sido muito discutível isso do Vampeta na Jovem Pan. É que ele é dirigente, né? Pela qualidade dele de comentarista, né? Nem nesse sentido. Aliás, eu acho que não existe a qualidade do Vampeta de comentarista. Tem a qualidade dele como contador de histórias, mas aí para ser um entrevistado muito legal. Tudo bem, isso é um ponto. Mas o grande problema, claro, reside no fato dele ser presidente do Grêmio Osasco Audax. Então fica uma espécie de conflito ético aí que muita gente tem observado e realmente gera dúvidas, enfim, não parece tão legal mesmo, né? É, eu também concordo com você. Eu não sou contra a ida do Vampeta. Aliás, essa tendência de jogadores comentando veio para ficar, goste-se ou não. Eu preferiria que você tivesse um comentarista jornalista. Seja um ex-jogador que tenha qualidade para comentar, sim, né? Sim. É, eu acho que o Vampeta é um camarada que pode evoluir. Então, só retomando a linha de raciocínio, eu acho que você pode ter jogadores comentando desde que tem um jornalista junto. Dá para fazer esse bate-bola. Eu vi que o Sport TV fez muito isso aí durante a Copa e durante algumas partidas. Se não, agora, a própria Pan tem feito isso, porque agora os jogos que eu soube que o Vampeta fez, tinha sempre um jornalista com ele, geralmente o Flávio Prado, compondo a dupla de comentaristas com ele. Ótimo, beleza. Agora, o caso do Vampeta, como você mesmo falou, ele tem um componente ético aí que preocupa um pouco, porque ele é dirigente, né? Então, eu não sei se ele... Não, eu espero que ele não seja escalado. Série 2, Série 3, é de um clube que está na elite do Campeonato Paulista, que é o que certamente acaba chamando muito mais a atenção das pessoas. Agora, eu acho que o Vampeta tem condição de evoluir, né? Se ele levar a sério, se ele não levar na flauta, e com certeza ele vai evoluir bastante e vai deixar esse lado aí apenas de contador de histórias para ser uma pessoa aí com visão do futebol e entrar aí pro hall dos grandes comentaristas como o Gerson Canhota, o Mário Sérgio e que tal. Eu tenho essa boa expectativa. Agora, você é um homem de fé, por isso que todos te admiramos e te respeitamos, Rodney. Você é um homem de fé e que acredita sempre no bem e no melhor das pessoas, por isso todos gostamos de você. Muito obrigado. Agora, só voltando à pergunta inicial. A gente teve, então, realmente, você citou o caso da Rádio Record, em 2005, que lançou uma equipe esportiva e tirou profissionais aí de várias,
vários concorrentes. Acho que a Bandeirantes naquela época foi a mais, entre aspas, prejudicada. Sem dúvida. Aquilo lá foi uma situação de impacto. E nesse ano, eu não vejo uma situação de impacto como em outros anos. Por exemplo, o ano passado, quando o Zé Carlos Araújo deixou o Grupo Bandeirantes para ir até a Transamérica e lá estabelecer a sua equipe esportiva e fazer as suas narrações por lá. Mas eu creio que hoje a gente teve essas várias movimentações importantes, essas que você falou, tem essa do Vampeta e outras também, até a gente até não citou, Gomão Lembrei Ribeiro. Lembrei de mais uma agora. É a do Gomão? Lembrei de mais uma agora, o Marcelo Beckler, que deixou de ser comentarista da Rádio Globo, ele agora está passando por um período de estudos na Espanha, está trabalhando ao mesmo tempo, passou a trabalhar ao mesmo tempo de correspondente de futebol estrangeiro para o portal Mineiro Uai, e aí com isso o Rafael Prates deixou a reportagem e foi subido para a condição de comentarista, então ficou dentro da casa, mas com essa mudança que não deixa de ser importante, que foi o Prates sair da reportagem para o comentário. E outra também que eu lembro agora é o nosso amigo Gomão Ribeiro se transferindo para a Rádio Cruzeiro. Gomão, gente fina da melhor qualidade. Exatamente. E o Marcelo de Sena lembra que o nosso grande amigo Marcelo de Sena, seu também, lembra que outra mudança do rádio esportivo foi o Léo Gomide, que deixou o Grupo Bandeirantes e foi para a Inconfidência, a AM de Belo Horizonte, Inconfidência, onde está um grande amigo meu, Léo Campos. Então, não foi isso, é uma coisa nacional, em nível nacional, né? Sim. E agora já que a gente expandiu o campo e para outros centros, tu citaste a Bradesco Esporte do Rio de Janeiro, falando do Grupo Bandeirantes, quando o Zé Carlos Araújo saiu. Quem saiu agora dias atrás foi o Jorge Eduardo, que parece que tinha umas coisas rolando lá. Ele mesmo deixou nas entrelinhas, sem ser explícito, mas deixando claro em manifestos que aconteceu algo para sua saída lá da Bradesco Esportes FM. E quem retornou ao Grupo Bandeirantes foi o Fábio Azevedo, que já tinha sido repórter da TV por muitos anos e que agora está comandando lá a programação da Bradesco Esportes do Rio de Janeiro. Deu umas alterações lá na programação, entrou um programa novo com ele no fim da tarde, no lugar do Pop Bola, que foi para a hora do almoço. E aliás, o Pop Bola agora tem, entre aspas, a concorrência do retornado Rock Bola, que não é o programa clássico, aquele que sempre teve o Alexandre Araújo, o Tavares, o Lopes Maravilha, o Tony Platão, que teve o Alex Escobar. Não é o programa clássico, esse é hoje o Pop Bola da Bradesco Esportes. É que a Rádio Cidade do Rio de Janeiro, a Rádio Cidade FM, é a dona do título Rock Bola e resolveu fazer um programa com esse nome. E aí tem vários componentes lá, inclusive tiraram o Vaguinho da formação clássica do Rock Bola original, hoje Pop Bola, e quem apresenta esse novo programa é o Vandame, que os ouvintes da Rádio Globo, na época justamente do Zé Carlos Araújo, lembram que fazia o camarote da Rádio Globo com os famosos que iam assistir os jogos no estádio do Maracanã. E aqui mesmo, em Porto Alegre, teve essa semana anunciada uma alteração, que é o Luiz Augusto Alano, que vai deixar a Rádio Gaúcha e, por consequência, vai deixar também aqui a Aldeia Pampiana, porque ele vai se transferir para o Sport TV na equipe nacional. Eu não sei se vai trabalhar em São Paulo, Rio de Janeiro, enfim, mas o Alano vai deixar a Gaúcha para trabalhar no Sport TV. E aí a Gaúcha vai ficar com o quarteto de narradores, sendo o Pedro Ernesto Bernardinho, o comandante, o Marco Antônio Pereira, que por muito, muito tempo teve um burburinho de que ele regressaria à Rádio Guaíba, mas no fim das contas isso não aconteceu, e ele até voltou às jornadas esportivas depois de ter ficado de 2 a 3 meses fora delas. E também para a narração vão ficar mais efetivos o Sérgio Boas e o André Silva, já tradicionais da equipe da Gaúcha, mas como repórteres narradores e agora narradores do quarteto fixo. E da mesma forma vai ter mudança na equipe de comentaristas, com os ingressos do Zé Alberto Andrade e do Luiz Henrique Benfica, também tradicionais repórteres da equipe da Gaúcha, que agora ganham essa condição mais fixa também de comentaristas, com o Vianney Calê e o Kleber Grabowski e o Adroaldo Guerra Filho Guerrinha. Pois é, então para o ouvinte da Showtime, do Rádio Amantes no Ar, ter uma ideia, realmente foi a movimentação nacional, né? Então,
não só aqui no Rádio de São Paulo, mas outras emissoras de rádio aí fazendo as suas alterações. E, Edu, você falou da Bradesco Esportes, né? A Bradesco Esportes, no Rio de Janeiro, ela fez aí várias alterações na grade de programação. Eu acho que ela cometeu um erro, eu não sei se você vai concordar comigo, ela cometeu um erro ao tirar o programa do ar ao vivo das 10 da noite à meia-noite, que é uma tradição no Rio de Janeiro, né? É você ter um programa esportivo das 10 à meia-noite. A Globo tem o seu, que é o Panorama Esportivo. A tinha, Tupi, né? Tem o Giro Esportivo. Tinha, né? Porque desde que desde já há algum tempo que acabou o Panorama Esportivo lá no Rio de Janeiro, e aí entrou o Olho o Gol do Edson Mauro às 8 horas da noite, que eles botaram nesse horário das 8 horas para antecipar as notícias esportivas na concorrência com o Giro Esportivo da Tupi às 10, o que até foi uma quebra de tradição de muito, muito tempo, que até hoje meio que ainda causa estranhamento em alguns, pela questão do hábito de pois de é, mas aí que tá, aí a Bradesco Esportes podia ocupar esse espaço com um programa ao vivo. Ela até tentou com um programa chamado Papo de Futebol, se eu não me engano, que era apresentado Papo de Esporte. Papo de Esporte, que era com o Carlos Alberto Paris, e daí ele faleceu, e quem passou a fazer o programa foi o Jorge Eduardo e o ex-jogador de basquete, comentarista da casa, o Alexei Carvalho. E ele ficou sozinho, depois quando que o Jorge Eduardo saiu, ele ficou sozinho. Exatamente, e agora não tem mais o Papo de Esporte, porque entrou a reprise do Pop Bola veiculado ao meio-dia. Pois né? É, aí com esse quadro no Rio de Janeiro, a Globo antecipando o seu programa, a Globo que tinha o Panorama Esportivo, que era bem tradicional, a Tupi tendo o Giro Esportivo, pô, a Bradesco Esportes podia, lá no Rio, podia manter um programa ao vivo com informação de acaba futebol. Faltando concorrência nesse sentido, né? Acaba faltando concorrência, porque a Tupi, claro que a Tupi é tradicional, tem tradicionalíssima líder de audiência no Rádio Esportivo do Rio de Janeiro com merecimento, tem o programa sempre tradicional às 10 horas da noite, mas acaba mesmo faltando concorrência, porque as outras emissoras não têm esportivos nesse horário. Tinha a Globo com o Panorama Esportivo, tinha a Bradesco Esportes com o Papo de Esporte ao vivo. Agora acaba ficando só a Tupi nesse horário daquelas principais, das mais cotadas. Agora eu lembro, por exemplo, que a Rádio Manchete, que também tem uma programação já de muitos e muitos anos, no ano que vem vai completar 10 anos da equipe esportiva atual da Rádio Manchete, ela tem o programa dela noturno, mas é às 8 horas da noite também. Então se enquadra nisso que está falando, que estamos falando, que talvez faltasse uma segunda opção ao vivo, uma alternativa. É, e eles podiam ocupar um espaço que era ocupado pelo Panorama Esportivo e tentar conquistar audiência, né? Até porque é um canal em FM, né? Então o alcance, a qualidade do sinal, em tese, é melhor, né? Embora a concessão lá seja de Petrópolis, né? Alguns pontos do Rio não chega tão bem, mas realmente seria uma opção a mais, né? E outro detalhe também, a Bradesco no Rio mexe muito na grade, né? Mas fica difícil você formar ouvinte mexendo tanto na grade, né? Pois é, se você parar para lembrar, o Bradesco Esportes FM mal tem 2 anos, até porque ela demorou bastante para estrear em relação à matriz de São Paulo, deve ter 2 anos, enfim, e já tem muitas mexidas na grade. Aliás, tem que pedir passagem para encontrar a grade de programação da Bradesco Esportes FM, o ouvinte tem meio que fazer uma montagem do que for publicado nas redes sociais e mesmo do que ele escutar, porque até hoje o site em si da emissora da Bradesco Esportes FM não traz a grade de programação nem de São Paulo nem do Rio de Janeiro. É algo que do qual eu sinto falta ali, não ter como saber qual programa vai ao ar, em qual horário, enfim, é um erro que eu acho que a Bradesco Esportes comete nesse sentido de não oferecer informação sobre ela mesma na internet para quem quiser acompanhá-la nesse ou naquele horário, saber melhor o que está passando. Oi, Edu, e outra coisa que eu queria falar com você, e o garotinho, hein? A gente falou de passagem dele, né? E essa mudança para a Transamérica fez bem para ele? Uma coisa que eu tenho percebido é que quem tem sentido mais falta dele é o ouvinte aí de outras localidades, né? Principalmente do Nordeste, que tinham acesso às transmissões da Rádio Globo pelo canal local, né? Depois de um determinado horário, a Rádio Globo do Rio de Janeiro, ela chega longe,
E esse ouvinte ficou meio órfão do garotinho. O que você diz dessa transferência? Foi bom para ele? Porque assim, eu imagino que a Transamérica ela não está entre as 15 maiores audiências do Rio de Janeiro. Mas eu imagino que ela seja similar aqui, a situação dela seja similar aqui à de São Paulo. Ela não disputa os primeiros lugares na audiência, mas ela abre espaço para o esporte, terceiriza o esporte e consegue um bom trocado com isso aí e sustenta a sua programação com base nisso, né? O Rodney. Diga, pode falar. Um recado para vocês dois aqui do Marcelo Carvalho. Bom dia, o Rodney está arrebentando hoje com o entrevistado dele. Dê a ele os parabéns, ótimo, papo delicioso para ser exato. Obrigado, a gente agradece então ao Marcelo, é o Marcelo de Carvalho, né? Exatamente. Grande abraço a ele, ele está no meu Facebook, grande abraço ao ouvinte tradicional aqui do Rádio Amantes no Ar. Agradecido fico também. Pode responder, Du, como é que você vê o garotinho? Em relação ao garotinho, Rodney, além da questão do som local da Rádio Globo, que realmente pega muito bem de noite, como tu mesmo disseste, tem a questão também da rede nacional de afiliadas que a Globo tem. Então, muitas localidades do Brasil possuem a Rádio Globo como emissora local pela internet. É uma rede vasta, que abrange diversas localidades do país todo. Não é uma rede assim de abrangência 100% nacional, não é isso, mas ela atinge muitas regiões do país e isso faz inevitavelmente uma diferença a favor das transmissões dela. Então isso também inevitavelmente faz uma diferença nisso que disseste sobre o garotinho. Desde que ele saiu da Globo para Bradesco Esportes FM em 2012, eu mesmo recebi um monte de mensagens de gente de vários lugares do norte, do nordeste, perguntando onde escutar o garotinho, como que eu vou ouvir o garotinho e tal, porque as emissoras nas quais ele está trabalhando, passou a trabalhar desde então, não tem essa propagação nacional através de rede de afiliadas, e muito menos a questão da propagação do som, pela obviedade da FM não ter o alcance que possui o AM. Isso aí qualquer criança que conhece um pouquinho de rádio bem sabe. Então, é um prejuízo inevitável, mas ele tinha já de bastante tempo essa ideia de trabalhar com o rádio FM. O rumor de mudança dele da Globo para um projeto nesse sentido já vinha de muitos e muitos anos, chegou a torrar a minha paciência de tanto falatório que tinha e nada acontecia, mas acaba acarretando nessa perda. O que poderia compensar, talvez, um pouco, seria se o futebol da Transamérica, feito por ele e equipe no Rio de Janeiro, pudesse ser aberto no satélite para as emissoras do Norte e do Nordeste poderem retransmiti-lo. A Transamérica tem várias afiliadas entre Pop, Hits e Light, e talvez poderia dar uma boa cobertura não a todos os centros que o garotinho atendia pela Globo, mas a muitos deles, e isso poderia acarretar num ganho de audiência pela força que nomes como ele, o Gerson, o Gilson Ricardo, o Áureo Ameno e outros tantos mais puxam naturalmente para as transmissões, mesmo que daqui a pouco o jogo, o campeonato não seja tão interessante. Eu acho que isso é o que poderia ser feito, a Transamérica dar essa alavancada nacional através da sua rede de afiliadas ao futebol do garotinho para dar uma reduzida nessa bem pescada a sua percepção de que o alcance nacional dele, depois que saiu da Globo, acabou diminuindo pela falta da repercussão nacional que o som da Globo tem pelo canal local AM1220 e pela rede de afiliadas em todo o país. Voltamos a apresentar Prime Time. Rodney Brocanelli, voltamos. Eu acho que o Edu ele não está com a gente na linha, né? A ligação dele caiu, ele acabou de me avisar via Fufunha, Twitter. Liga novamente. Se for possível ligar para ele. Enquanto isso, João, a gente pode falar do Carlos Belmonte, né? Que deixou exatamente, de uma forma vergonhosa, derrubado pelo... Como é que é o nome do cara mesmo? O Reinaldo Azevedo. Reinaldo Azevedo. Exatamente, né? E ele postou uma mensagem via Facebook com duras críticas aí ao novo astro da Rádio Jovem Pan, que é o Reinaldo Azevedo, e ele faz uma acusação velada de muita gente aí
da equipe antiga, entre aspas, se bandear para o lado do Reinaldo Azevedo a fim de ascender profissionalmente. Realmente é aquilo que a gente pode chamar de farofa no ventilador. Para mim, isso se chama também o começo do fim. É assim que qualquer organização se acaba, viu? Quando começam as disputas internas, as guerras internas, você acaba. Um profissional com 22 ou 23 anos de rádio ser demitido por qualquer besteira, olha, para mim é assustador, Rodney. Ele tinha 25 anos de rádio. É assustador. Rádio Escuta, passou como repórter e ele era chefe de reportagem também. É um nome muito tradicional aí na programação da Jovem Pan e hoje... Agora, o seu futuro profissional agora é incerto, mas realmente ele saiu atirando mesmo. É verdade. Olha, já está no ar. Ô, Edu, então, de volta aqui com você. E, olha, eu tenho aqui o registro na mão. Sem problema, acontece mesmo. telefones celulares, telefonia, em geral, deixa a gente na mão. Deixa eu só aproveitar rapidinho, Rodney, antes de tu entrar no próximo assunto, só para passar um destaque de rádio, já que tu estava falando aí do jornalismo geral, com a saída do Carlos Belmonte da PAN, só um destaquezinho rápido de uma novidade que foi passada agora há poucas horas, inclusive, antes de entrarmos no ar. Uma saída que está tendo hoje na Rádio Estadão, eu não sei se foi hoje, se está sendo hoje o último dia ou se foi ontem, enfim, mas quem está saindo da Rádio Estadão é a Tatiana Ferraz, que apresentava os matutinos primeira edição Estadão no Ar, o Estadão no Ar em dupla com Raíssa Abac. Ela está saindo para ficar na vice-coordenadoria da Faculdade de Jornalismo da Fundação Caspe Libero, da Faculdade Caspe Libero. Então, ela... com o volume de trabalho todo, ela acabou tendo que fazer a opção. Ela explicou isso na página dela no Facebook agora no começo da manhã. Ela teve que fazer essa opção, então ela fica nessa atividade, aí tem que deixar a rádio, aí se despediu carinhosamente de todos os colegas, falou muito bem da Rádio Estadão e tudo mais, mas então essa aí é a novidade que vem de poucas horas atrás. A Tatiana Ferraz, apresentadora do Começo da Manhã, está deixando a Rádio Estadão. Ela começou na Jovem Pan há muitos anos, depois fez televisão, passou aí por várias emissoras, chegou a fazer parte do comecinho da equipe da Bradesco Esporte aqui em São Paulo, e agora estava na Rádio Estadão. Então deixa eu registrar o Henry Xavier, grande amigo nosso. Grande Henry, abração para ele. Que foi plantão da 98 FM lá em Curitiba, né, e agora... Tá aí no mercado, e ele avisa pra gente que o Marcelo Ortiz voltou pra Rádio Banda Bem. Então, exatamente. Mais uma novidade, inclusive tá registrado no Rádio Amantes. Ele estreou em Paraná 3, Prudentópolis 1, no sábado passado, e tá apresentando um programa novo chamado Esporte Banda B, que começou na segunda-feira, das 11 à meia-noite. Exatamente. Grande abraço ao Henri Xavier, foi entrevistado aqui no Rádio Amantes no ar. E qualquer hora dessas eu vou trazê-lo de volta aí pra gente falar não só sobre rádio, mas de outros assuntos também. Edu, falando aí da tua aldeia, né, Porto Alegre, e a Guaíba, hein? O Nando Gross deu uma chacoalhada geral aí na Rádio Guaíba. E como é que isso está se refletindo aí na audiência? O que você pode nos falar a esse respeito? Cara, eu vou te falar uma coisa. A audiência de rádio aqui em Porto Alegre, eu não tenho como saber, porque é pouquíssima coisa divulgada, para ser bem sincero. Pouquíssima coisa divulgada nos veículos, perdão, nos veículos especializados em mídia. Eu não fico, eu mesmo não fico sabendo de nada, não tenho acesso a relatório ali de audiência, coisa e tal. Só uma que outra coisinha pequena que acaba escapando... Em relação a dados de audiência, então eu não sei se refletiu bem em termos de audiência essa mudança que a Guaíba fez. Mas acho que a mudança é legal. O Nando, eu sou meio suspeito para falar do Nando, porque ele é um dos caras que mais diretamente acabou influenciando na criação desse monstrinho que vos tecla quando eu era ouvinte dele, a partir de 98 na Rádio Bandeirantes, e ele foi sempre muito... camarada e gentil comigo desde então, e que nem foi também na Gaúcha e agora tem sido na Guaíba. Até mesmo sendo meio suspeito para falar dele nesse sentido profissional, eu acho que foi para o bem que veio essa mudança no jornalismo da Guaíba, deu uma chacoalhada na programação, com retornos de programas, como o Agora pela Manhã, o Agora que por muitos, muitos anos
ocupou esse espaço matutino com o saudoso radialista Amir Domingues, e hoje está com o Felipe Vieira, que é outro que eu gosto muito de acompanhar já de muito tempo. Programação da tarde também deu uma alterada, a mais importante alteração sendo a estreia de um programa de tom comunitário chamado A Cidade é Sua, que é feito pelo Cristiano Silva, para quem o Marcinho, aquele da debilidade lá de Salvador, manda um abraço sempre. Brincadeiras à parte. Grande clássico do rádio. Brincadeiras à parte, o Cristiano Silva, que também é um cara que eu gosto bastante, está tocando esse programa que é voltado para as questões de problemas da cidade, contatos com prefeituras para solução de problemas, enfim. Então eu acho que é bom essa alteração que a Rádio Guaíba fez. Eu acho que o Nando trabalhou bem nesse sentido de dar uma alterada na programação. Se isso se reflete em questão de melhor audiência, eu não sei, por isso que eu falei dos dados do Ibope praticamente serem pouquíssimos os divulgados aqui, ali, acolá, enfim, num sentido geral. É muito diferente do que a gente sabe aí, por exemplo, de São Paulo. Algo como feito pelo Anderson Schenne, no blog dele, de postar ali informações de ouvintes por minuto e dados de audiência em determinado trimestre no rádio esportivo, eu nunca vi ser feito aqui em Porto Alegre em relação ao rádio esportivo e ao rádio jornalismo. Nenhum veículo fez, não sei por qual motivo, podem ter os dele. Enfim, eu gostaria muito de ter divulgado esses dados várias e várias vezes ao longo dos anos, mas enfim, então no sentido da audiência eu não sei, mas na questão da emissora em si, da programação em si, eu acho que foi bacana essa mudança que aconteceu. Deixa eu registrar aqui mais participações. O Marcelo de Sena aqui também está citando a ida do Marcelo Ortiz para a Banda B de Curitiba, e ele deixou uma pergunta aqui para você. Como é que passaram os gaúchos no final do ano passado, depois da briga do Kenny Braga e do Paulo Santana dentro da Rádio Guaíba no programa, cometi uma heresia, da Rádio Gaúcha, dentro do programa Sala de Redação? O Paulo Santana não voltou ainda, né? Ele está suspenso ainda, né? Não. O programa ele não voltou, até ele não vem fazendo o programa com tanta frequência há muito, muito tempo, devido a problemas de saúde que ele enfrenta. Enfim, ele está, por enquanto, não é só com a coluna dele, no Jornal Zero Hora, tradicionalíssima coluna na penúltima página de muitos e muitos anos, que até recentemente deixou de ser publicada nos 7 dias da semana e agora é veiculada apenas aos domingos. Em relação a essa questão do Kenny Braga e do Paulo Santana, aliás, tem vídeo que eu postei com o áudio dessa confusão, tem um vídeo que eu postei no YouTube, até hoje entram comentários ali de pessoas, todo dia tem no mínimo 3 ou 4 comentários naquele espaço de comentários desse vídeo que eu postei com o áudio da confusão, todo dia ali, há muitos e muitos meses, é um fenômeno aquilo ali, eu meio que fico chocado até hoje com essa assiduidade de presença de muitas pessoas comentando isso já desde bastante tempo, ainda agora. O Salve de Redação, até onde eu sei, acabou entrando na calmaria, depois que na calmaria, em termos de briga ferrenha e coisa e tal, depois que teve esse episódio aí, que o Kenny Braga foi demitido do grupo RBS e o Santana acabou tomando essa suspensão por tempo indeterminado e acabou não voltando ao programa. Recentemente entrou para a vaga de debatedor colorado o Fernando Carvalho, que todo mundo conhece do meio do futebol, dirigente vitorioso do Internacional, o presidente do título mundial em 2006, e ele acabou entrando no hall de debatedores do Sala de Redação para repor essa saída do Kenny Braga. Então, não teve mais registro de uma confusão grande assim no Sala de Redação desde que aquele episódio aconteceu, mas que ele ainda hoje repercute muito, repercute. E o Kenny não voltou para uma outra posição profissional depois que ele foi demitido da RBS, não ao menos que eu saiba. Embora falou-se muito, Edu, de que ele poderia ir para a Rádio Grenal, né? Mas repercutiu muito na entrevista que ele deu justamente para a Grenal logo no dia seguinte, ou poucos dias depois,
que ele deu para o Farid Germano Filho, que é outro vídeo que eu publiquei no YouTube também, quando eu tinha gravado a entrevista, e está repercutindo um monte até hoje também, quase todo dia entra comentário novo, é um negócio impressionante. E acabou, talvez, sendo mais vontade do Farid, que foi colega dele nos tempos de Rádio Gaúcha, talvez vontade do próprio Kenny também de voltar para o mercado depois de ter deixado a RBS, mas efetivamente ficou só nisso, assim, proposta, algo efetivo, nada nesse sentido acabou acontecendo. É, por falar nisso também, o post que também eu divulguei o áudio da briga dos dois é um dos mais acessados. O pessoal gosta de uma confusão, é impressionante. É, o pessoal gosta. Você lembra daquela confusão da Atena com o Milton Neves? Aquela ali vai passar 10, 20, 30 anos e ainda vai ter gente lembrando disso. É, eu não sei você, Edu, mas assim, eu fico... Uma coisa que eu noto, eu sempre acompanho as estatísticas, eu fico com elas abertas quase que diariamente, 24 horas por dia. Uma coisa eu noto, o pessoal gosta de bagunça e confusão. Ah, inevitavelmente. A gente escreve, eu posso escrever as análises mais profundas sobre o rádio, mas só que aí o número de acessos, o número de cliques é muito baixo. Agora, por exemplo, se eu posto o José Luiz da Atena entrando no estúdio xingando praticamente o Milton Neves, isso aí explode, que é uma beleza, né? Infelizmente é o público, né? Aí depois o pessoal reclama, mas é os portais, não sei o quê, mas é a demanda do público, né? As pessoas acabam não tendo coerência no fim das contas. Reclamam, por exemplo, que tem muita violência na televisão e coisa e tal, mas vê quanto que tem aí de jornal policial passando na televisão. E se tem tanto jornal policial passando na televisão, é porque tem um público que atende essa demanda. Aí não adianta depois as pessoas reclamarem que tem um monte disso, né? Precisa também um pouquinho de coerência da parte das pessoas, às vezes. Ô Edu, como é que você está enxergando o fenômeno das rádios webs? Você fez parte de uma que é a Voz do Futebol, né, do Ricardo Tales, você tinha lá o teu programa, que era uma extensão de um podcast que você fazia. E depois esse projeto da Voz acabou e outras tantas aí estão no ar aí tentando fazer transmissões de futebol, fazendo transmissões de futebol em loco ou via tubo, etc. Como é que você está enxergando toda essa movimentação? Você acha que é um celeiro aí de divulgação de talentos? Como é que você está vendo aí? Sem dúvida. Só ver que no rádio atual, rádio AM/FM aí de São Paulo mesmo, tem bastante gente legal que saiu desse meio do web rádio. O Gomão Ribeiro, que a gente citou recentemente, está até hoje transmitindo os jogos da Portuguesa pela web rádio Lusa, é um homem de web rádio. O Ivan Bruno no grupo Bandeirantes é um homem de web rádio também, ele tem até o painel da web rádio, que é uma página bem legal sobre esse meio. O Fernando Camargo, da Bradesco Esportes FM, também é um homem de rádio. Tem outros exemplos vários aí, tu mesmo sabe muito bem disso, atuante que é em web rádio. Então, eu acho isso bacana, porque eu não vou lembrar quem falou isso, se fomos nós mesmos numa conversa anterior, ou se foi outra pessoa, infelizmente eu não vou lembrar mesmo quem foi para dar o crédito a quem merece. Mas alguém falou certa vez, e eu acho que tem razão isso que foi dito, que o que acontecia antes com as rádios tradicionais do interior, hoje acontece com as web rádios no sentido de revelar profissionais. Não estou dizendo que vai necessariamente todo mundo que trabalha em web rádio trabalhar no rádio convencional, até porque nem tem mercado para isso. Mas é uma alternativa legal que surge para expor novos nomes, para colocar novos talentos em forma. E certamente muita gente, ou boa parcela das pessoas que atuam hoje em dia no mercado de web rádio, nesse ramo de web rádio, certamente vão explodir em grandes veículos nos próximos anos. Seja quem já está trilhando seu caminho agora no rádio mais tradicional, ou seja quem ainda está só na web rádio, mas que com certeza vai brilhar pela sua qualidade, pelo seu talento e alçar voos mais altos no decorrer da carreira. Eu acredito que é uma ótima essa alternativa do web rádio. E você, Edu, pretende ressuscitar o Papo de Bola, o programa?
Vontade eu tenho, né? Faltam oportunidades de encaixar isso bem. Tem gente que já queria que eu retomasse isso já de bastante tempo, enfim, mas aí também não, como é que eu posso te dizer, eu acho que até eu falei isso na outra vez que a gente conversou aí na Showtime, não pode ser, enfim, qualquer coisa, teria que ser algo mais ou menos parelho com o que era na época da Voz do Futebol, tanto em termos do ar quanto em termos fora dele, enfim, porque também de alguma maneira eu não quero só fazer as coisas que eu faço de graça, não é questão de mercenarismo, enfim, mas de ser valorizado por aquilo que eu faço, que se está há tanto tempo no ar, vou fazer 12 anos com o site esse ano, alguma qualidade deve ter, então talvez ser valorizado nesse sentido, mas claro que eu sei que evidentemente na parte da internet não é simples assim, aquilo da Voz do Futebol foi uma, com o tamanho todo que teve, foi uma excepcionalidade, que durou pouco, infelizmente, o projeto era muito legal, muito bacana, mas, enfim, é isso, né? Vontade eu tenho, é só a questão de conseguir encaixar direitinho algumas coisas dentro daquilo que pudesse me permitir ir em frente para fazer isso de uma maneira sempre melhor e com menos atropelos. Aliás, Edu, para encerrar, né, eu lembro que na outra entrevista, bem no finalzinho, eu fiz uma triste constatação de que santo de casa não faz milagre, né? Porque você tá com o teu site, um papo de bola, todo tradicional, muito lido. Ah, desculpa te interromper, Rodney, é porque eu não quero fazer injustiça, enfim, é só porque a gente tava falando do pessoal da Web Rádio, acabei lembrando de citar os avós do futebol, tem que fazer só essa menção de um outro nome que me lembrei agora, que está fazendo um trabalho legal no rádio tradicional. Acho bacana mencionar que a Ana Thaís Matos, que é repórter da Rádio Globo e passou pela Voz do Futebol, então eu só queria fazer esse registro porque eu acho bacana e devido. Não, bem, bem, bem lembrado. E aí, voltando então, eu estava falando que santo de casa não faz milagre, né? Porque a gente tem aí, o Rio Grande do Sul tem um rádio muito vibrante, até trouxe outro dia o Marcos Couto para falar sobre isso. Então tem Grenal, Guaíba, Gaúcha, Bandeirantes, temos aí no interior outras grandes rádios, a Progresso de Juí, a ABC de Novo Hamburgo, e o Edu César não está em uma dessas rádios, eu lamento isso, porque o Edu César é um cara talentoso, é um cara de boas ideias, boa visão, fala bem. Você tem muitos exagerados a meu respeito, eu agradeço pelos exageros da amabilidade sempre. Não, mas eu lamento isso. Então, realmente, eu fico triste em constatar, quase 6 meses depois, que santo de casa não faz milagre mesmo. Ah, mas um dia haverá de surgir a alguma coisa boa. Eu não perco a fé, eu não desmotivo. Sempre já tive muita oportunidade ao longo desses quase 12 anos para desmotivar, para parar com tudo. Não foram poucos os empecilhos atravessados ao longo desse período. Agora mesmo no fim do ano passei por mais um complicado também, agora que está voltando nessa semana, enfim. Mas enfim, não foi a primeira e talvez nem seja a última complicação, enfim. Mas eu não desmotivo, eu continuo aí firme e forte, esperando que coisas boas venham. É mais ou menos como aquela canção do Renato Russo, que termina com o verso "quem acredita sempre alcança". Eu tô mais ou menos nessa toada aí em termos de espera de boas novas aí. Mas eu creio que as boas novas virão. Edu, eu quero agradecer pela tua participação, pela tua disponibilidade. Daqui a pouco você vai atualizar o Papo de Bola, né? Vou atualizar. Já terminei, já escrevi há 24 horas de madrugada, vou escrever em seguida o Papo de Mídia, acho que até meio-dia e pouco ali, estou atualizando, porque acabei tirando um soninho também de madrugada, que foi providencial, porque a gente não é velho, eu também já não, o motor aqui também já não liga na primeira tentativa ali, a chavinha tem que virar mais e mais vezes para o motor pegar no tranco, então, mas vai estar atualizado sim, até por volta de meio-dia e pouco, sim.
Pois é, então, eu também sei como é, né? A gente que já entrou no Zen... Tá, não, tu és um jovenzinho, tu és um gurizote que ainda tem muito por fazer acontecer. Mas é isso, Edu, quero agradecer, então, pela participação e o espaço está aberto. Outra hora que, que você estiver disponível, a gente fala aqui bastante sobre rádio esportivo, então. E outros assuntos também. O Edu não é só rádio esportivo, o Edu é... Tem opinião aí para vários outros assuntos. Não, fico muito agradecido, Rodney. Tu és um parceiro já de muito, muito tempo, um dos grandes parceiros, principais parceiros que eu tenho aí na internet. Eu fico muito agradecido pelo prestígio da abertura do espaço. Falar com pessoas legais e com conteúdo é sempre muito bacana. E estou sempre ao dispor quando for necessário. Precisando é só chamar. Então tá certo, Edu. Obrigado e deixo a recomendação aí. Acessem papodebola.com.br, um dos grandes sites aí de informação esportiva e de mídia também.